Agora que a gente já viu alguns modelos de canal, é interessante voltar à discussão de dois tipos de decodificação. Uma com base em decisões do tipo hard e a outra decisões do tipo soft. Nesse contexto, hard e soft, eles querem indicar basicamente quão bem definida ou radical foi a decisão, que seria no caso que denota uma decisão hard. Ela é uma decisão radical, enquanto que a soft ela permite uma maior maleabilidade. E a gente vai verificar, basicamente nesse modelo bem simplificado aqui de transmissão, que independente da forma de onda que se coloque um canal típico, normalmente ele vai apresentar uma distorção. Então, digamos que esse é o sinal aqui em magenta que está chegando no receptor. E se a gente considerar que nesse modelo de transmissão binária o bit 0 corresponde a 0 volts e o bit 1 a 5 volts, ou na verdade a 1 volt, o limiar de decisão é bem na metade e seria de meio volt. Então esse é o limiar de decisão. E quando você precisa tomar uma decisão, como a gente diz, colocar digamos, distinguir, certo? O joio do trigo de uma forma radical, esse limiar então pode ser usado para dizer, olha, se o sinal tiver acima de meio volt, ele significa para mim o bit 1. Então eu vou tomar uma decisão hard dizendo, olha, eu enxergo como sendo 001. E agora o decodificador vai trabalhar com essa decisão, que é uma decisão já tomada e irreversível. Eu venho aqui nessa forma de onda, por exemplo, os momentos da decisão estão marcados aqui nas linhas verticais em tracejado. Então, como esse ponto aqui está abaixo de meio volt, eu me decido como zero. Esse outro também como zero e esse como um. Mas notem que esse bit zero aqui, ele estava muito mais próximo do valor zero do que esse outro. Digamos que aqui seja 0,2 volts e aqui seja 0,4 volts. Então, quando eu tomo uma decisão radical, o hard decision, faz com que essa informação de que esse era mais realmente confiável como sendo um bit zero, ou seja, minha confiança era maior do que aqui, que está bem próximo do threshold, isso é perdido, essa informação é perdida, porque o que é repassado para o decodificador já é a hard decision, ou seja, eu já me esqueci se eu estava com dúvida, eu já tomei uma decisão e agora o decodificador não vai nem saber se eu estava com confiança ou não naquela decisão.